O poder que brota do louvor. Filha amada, antes mesmo de começarmos a orar, respire fundo e permita que o Espírito Santo fale ao seu coração. Às vezes, precisamos primeiro aquietar a alma, desligar o barulho do mundo e abrir espaço para ouvir a doce voz de Deus. O louvor é uma chave poderosa que destranca cadeias invisíveis. Ele não é apenas música, é guerra espiritual, é fé em movimento, é um altar erguido no meio da dor. Você já percebeu como o louvor muda o ambiente? Mas mais do que isso, muda você. Quando louvamos, mesmo com o coração quebrado, o céu se inclina. Louvar não depende de um dia bom, mas de um Deus bom. Quando você adora mesmo sem entender, você está dizendo: Senhor, eu ainda confio em Ti. De Gênesis a Apocalipse, a palavra revela que o louvor precede o milagre. Mulheres como você, com lágrimas nos olhos e fé no coração, já viram muros caírem, mares se abrirem, céus se moverem. Porque onde há adoração sincera, há presença divina. Salmo 22:3 diz que Deus habita nos louvores do seu povo. Isso quer dizer que, quando você louva, o próprio Deus se faz presente. Louve, mesmo na luta. Adore, mesmo cansada. Porque quando você louva, você convida o Rei para a sua batalha. Escreva nos comentários: Senhor, o teu louvor estará sempre nos meus lábios. Louvor antes da batalha. Filha, há momentos em que a vida se levanta contra você como um exército numeroso. Você sente o medo tentando te paralisar. E tudo em você quer fugir ou se esconder. Mas há uma arma que o mundo não entende: o louvor antecipado. Louvar antes da resposta, adorar antes da solução, engrandecer a Deus mesmo diante da ameaça. Foi isso que o rei Josafá fez. Quando ouviu que um grande exército se aproximava, ele não correu para pegar armas. Ele correu para Deus. Ele proclamou jejum, chamou o povo à oração e, em vez de colocar guerreiros na linha de frente, colocou adoradores. Sim, ele escolheu a adoração como estratégia de guerra. E sabe o que aconteceu? No momento em que começaram a louvar, o Senhor armou emboscadas contra os inimigos. A confusão se instalou no acampamento adversário, e os exércitos se destruíram entre si. O povo de Deus não precisou levantar uma espada. Eles levantaram um cântico, e Deus fez o resto. Essa história não está na Bíblia por acaso. Ela é um lembrete para você, mulher de fé. A batalha é do Senhor. Quando você louva, Ele luta. Quando você adora, Ele age. Não subestime o poder que sai da sua boca quando você exalta o nome do Senhor. Comente: enquanto eu louvo, Deus age por mim. A escolha que rompe as correntes. Querida, talvez você esteja enfrentando dias em que louvar parece impossível. Quando o coração está ferido, o corpo cansado e a mente sobrecarregada, adorar parece distante. Mas é justamente nesses momentos que o louvor se torna mais precioso, porque ele nasce do sacrifício, da entrega, da fé que insiste mesmo quando tudo diz o contrário. Louvar a Deus nessas horas é como acender uma luz no meio da escuridão. É declarar: eu não ando pelo que vejo, mas pelo que creio. É lembrar a sua alma que Deus continua sendo bom, mesmo quando tudo parece desabar. Muitas vezes, o louvor nos custa algo. Ele exige que deixemos o controle, que abramos mão das explicações, que entreguemos o que não entendemos. Mas é aí que ele se torna poderoso, porque nos leva para um lugar de rendição total, onde Deus pode agir sem barreiras. Filha, não espere o cenário mudar para adorar. Não espere a tempestade passar para erguer as mãos. Louve no meio do processo. Adore no caminho. Escolha o louvor como quem escolhe viver pela fé e não pelo medo. É nessa postura que correntes caem, que o céu se abre, que a presença de Deus te envolve como um abraço. Escreva nos comentários: hoje eu escolho louvar, mesmo em meio às lutas. Quando o louvor se torna guerra. Filha, existem dores que palavras não explicam, lágrimas que ninguém vê, noites em que você luta para permanecer firme. E é exatamente aí, nesse terreno difícil, que o louvor se transforma em arma espiritual. Quando você adora com o coração rasgado, você entra em um lugar de guerra santa, onde suas palavras se tornam flechas, e sua adoração, escudo. Há uma profundidade no louvor que nasce da dor. Ele não é bonito, nem ensaiado, mas é real. É sincero. E Deus honra cada nota cantada entre soluços.
Ele recolhe cada lágrima derramada no altar da adoração e transforma em força, cura, restauração. O inimigo treme quando uma mulher quebrada escolhe louvar, porque ele sabe que mesmo sem força nos braços, ela está em pé no espírito. E é nessa posição que você vence, não com gritos, mas com confiança. Não com armas humanas, mas com louvor que silencia o inferno. Filha, que o seu louvor seja seu grito de resistência, sua resposta ao caos, sua arma de fé. Cante mesmo se for baixinho. Adore mesmo que ninguém veja. Louve mesmo que pareça loucura. Porque aos olhos de Deus, esse é o som da sua vitória. Declare nos comentários: meu louvor é minha guerra, e Deus já venceu por mim. Louvor que antecipa o milagre. Filha do Deus Altíssimo, há uma força sobrenatural quando você escolhe louvar enquanto ainda está esperando. Quando tudo que você tem é uma promessa e nenhum sinal, mas mesmo assim decide dizer: Senhor, Tu és digno. Isso é fé viva. Isso é louvor verdadeiro. Você pode estar no vale hoje, sem saber como sair dele. Mas acredite, seu louvor é um anúncio profético do que Deus está prestes a fazer. É como plantar sementes no solo da adoração. Cedo ou tarde, elas florescerão em testemunhos. Louve no meio da sala de espera. Louve mesmo quando as orações parecem não ter resposta. Louve porque Ele é bom, não apenas quando tudo está bem, mas especialmente quando tudo parece incerto. Louve porque Deus não mudou. Ele continua sendo o mesmo, fiel, presente, amoroso, cuidador. O louvor eleva os seus olhos acima do problema e os fixa no Pai. Ele acalma a ansiedade, aquieta a alma e traz direção. Quando você escolhe louvar no escuro, você está acendendo luz. E essa luz vem do céu. Filha, não pare de louvar. Não desista da fé. Continue abrindo a sua boca e proclamando a bondade de Deus. O milagre pode não ter chegado ainda, mas o Deus dos milagres já está com você. Comente: mesmo sem ver, eu continuo louvando ao meu Deus. Louvo pelo que Ele já fez. Filha, às vezes nos esquecemos de tudo que Deus já fez por nós. Na pressa de ver o novo milagre, deixamos de agradecer pelos livramentos que nem percebemos, pelas guerras que Ele venceu sem que soubéssemos que estávamos em perigo. Você já parou para pensar quantas noites o Senhor te guardou enquanto você dormia? Quantas vezes Ele silenciou tempestades que estavam se formando? Quantas lágrimas Ele enxugou no secreto? Louvar é também relembrar. É dizer: Senhor, se o Senhor já foi fiel antes, sei que continuará sendo. É reconhecer que se hoje você está de pé, não foi pela sua força, mas pela graça dele. E se o inimigo não te destruiu, é porque Deus te sustentou. Você não chegou até aqui por acaso. Cada passo foi cuidado. Cada detalhe, planejado pelo céu. E mesmo nas lutas, Ele esteve contigo. Você talvez nem viu, mas Ele estava lá, indo à frente, segurando sua mão, carregando você nos braços quando faltava força. Filha, não deixe que a pressa por novas vitórias apague sua gratidão pelas antigas. Louve por tudo que já viveu, por tudo que Deus já te ensinou. Porque quanto mais você lembra, mais fé renasce. E quanto mais fé, mais louvor brota. Comente: obrigada, Senhor, por tudo que o Senhor já fez por mim. Firmeza em um Deus imutável. Mulher de fé, talvez tudo ao seu redor esteja mudando. As estações passam, as pessoas mudam, os planos falham, os sentimentos oscilam. Mas há um lugar onde você pode firmar os pés: o caráter imutável de Deus. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E é por isso que o seu louvor nunca é em vão. Quando tudo se move, Ele permanece. Quando o chão treme, Ele é rocha. Quando o mundo grita, Ele sussurra a paz. Louvar a Deus é como construir uma casa sobre a rocha. Você não evita a tempestade, mas ela não te derruba. Filha, você tem um Deus que não muda de ideia sobre você. Ele não se cansa de te amar. Ele não desiste quando você falha. Ele não te abandona quando você está fraca. E é esse amor estável que merece o seu louvor constante. Mesmo quando você não sente nada. Mesmo quando as emoções não acompanham. Louve. Porque o louvor não depende do seu humor, e sim da verdade de quem Deus é. E Ele continua sendo digno em todos os momentos. Declare isso com coragem. Erga a cabeça, levante as mãos,
e diga com convicção: Tu és minha força, meu escudo, meu abrigo, e eu te louvarei por toda a minha vida. Escreva nos comentários: Meu Deus não muda, e meu louvor é para sempre dele. Que minha vida seja um altar de louvor. Senhor, diante de tudo que vivi, diante de todas as batalhas e de cada vitória, eu me prostro. Eu me entrego. Eu te adoro não só pelo que fazes, mas por quem és. Porque mesmo que os sonhos não se realizem como imaginei, eu encontrei algo maior. A alegria de te conhecer. Filha, talvez você não veja todos os resultados agora. Talvez nem tudo esteja claro. Mas quando você escolhe louvar mesmo assim, você está dizendo ao céu e ao inferno: Jesus é suficiente. Ele é sua paz no meio da guerra. Ele é sua luz na escuridão. Ele é a resposta. Mesmo quando as perguntas continuam. Você pode não ter tudo o que quer, mas tem tudo o que precisa nele. E quando a alma descansa nessa verdade, o louvor flui como um rio. Um louvor que não depende das circunstâncias, mas da certeza de que ele está com você. E isso basta. Então, entregue tudo a ele. Seus planos, suas dores, seus medos, seus sonhos. Que sua vida inteira seja um altar. Que seus dias sejam cheios de canções de gratidão. Que sua história seja marcada não pela ausência de problemas, mas pela presença constante do Deus que nunca falha. Toda glória a Ele. Toda honra. Todo louvor. Comente com fé: A minha vida é um altar de louvor ao Rei Jesus.